No vídeo de hoje eu quero falar para você sobre o Moto G8 Play, esse smartphone da Motorola que tá incrível e, cara, ele tem uma relação de custo-benefício muito boa. Inclusive, tá em promoção no momento que eu tô gravando esse vídeo. Eu vou aproveitar para deixar os links de referência para vocês aqui na descrição. Quem quiser é só acessar, lá vocês vão poder conferir todos os detalhes, vão poder conferir ficha técnica, todas as informações. Eu sempre tento fazer uma pesquisa de preço, né, para trazer os preços mais baratos do Brasil para a galera aí poder conferir. Quem tiver afim, quiser saber um pouquinho mais, só acessar os links aí na descrição. E galera, se você já tiver um desse ou se você adquiriu o seu, lembra depois de voltar aqui nesse vídeo e deixar aqui nos comentários tudo o que você está achando sobre ele, como ele está sendo para você, como você está conseguindo extrair os máximos de benefícios, sabe? O que você curte, o que você não curte nesse aparelho da Motorola. Deixa tudo aí na descrição, porque aí nos comentários, né? Porque vai ser muito legal e vocês vão ajudar várias outras pessoas que acessam aqui o canal e que querem saber um pouquinho mais. Primeiro ponto que eu acho super legal é que ele é dual chip, então você pode ter dois chips de operadora aí nesse aparelho. Ele tem uma tela super grande, eu acho isso extremamente bacana, porque hoje em dia as pessoas aprendem muito através do smartphone. A galera utiliza muito smartphone para ver vídeo, sabe, para consumir conteúdo, para ver novidades nas redes sociais. Então você ter uma tela grande, além de ser muito confortável para você poder utilizar o seu smartphone durante a rotina, também é muito legal para você trabalhar no multitarefa. Às vezes você tá com o seu WhatsApp aberto, mas também tá com o YouTube aberto vendo um vídeo. Então dá para você fazer várias coisas ao mesmo tempo. Isso é muito legal e isso traz um benefício de produtividade no dia a dia, né? Isso que eu acho um ponto super bacana e não é à toa que esse aparelho vem fazendo tanto sucesso aí, vem agradando tanto a galera. E, gente, além dele ter uma tela grande, na minha opinião, ele é extremamente bonito. A Motorola é uma marca especialista em smartphones, né? Os caras têm muito know-how, muito conhecimento. Eles estão conseguindo unir o custo com o benefício, a estética com a performance e conseguindo fazer excelentes aparelhos. Dentro da categoria de preço que esse smartphone possui, ele é um dos líderes aí, é um dos aparelhos que consegue agregar mais coisas embarcadas, né? Por um custo-benefício, isso é muito legal. E esse modelo também, galera, você vai poder contar com 4G, né? Se tiver chip de operadora, precisar utilizar a internet através do seu chip, você pode utilizar 4G. Ele também tem um Wi-Fi, tá? Ele vai ter aí três câmeras, sendo uma de 13 megapixels, que seria a câmera principal, a outra de 8 megapixels e a outra de 2 megapixels. Com esse modelo de smartphone, você consegue dar nas suas fotografias e vídeo aquele efeito levemente de fundo desfocado, sabe aqueles efeitos bonitos que deixam os vídeos e as fotografias com uma aparência, uma estética mais profissional? Isso é super bacana, galera, e não é à toa que ele vem fazendo tanto sucesso, vem recebendo tantos feedbacks positivos, né? Esse modelo também tem uma tela em LED IPS, então a qualidade de imagem para vídeos, né? Para você poder ler os textos, cara, sensacional, uma tela muito boa. Você vai ter nele também a resolução HD Plus 720 por 1520, então é uma alta resolução. Para quem gosta de filmar, você conta com Full HD, isso é muito show de bola para você poder fazer vídeos para YouTube, suas redes sociais. Ele consegue expandir até 512 GB de armazenamento. Então, assim, galera, espaço não é problema nesse aparelho. Se você precisar colocar mais espaço do que 32 GB, é só comprar aqueles micro cartões, né? SD, cara, colocou nele, super tranquilo, vai até 512. Então dá para baixar muita coisa aí com o chip de 512. Nossa, jogos, aplicativos, fazer muito vídeo, fazer muita foto. Esse é um ponto muito legal. Muita marca hoje em dia não deixa você aumentar o espaço de armazenamento dos smartphones, né? A marca quer que você compre, ou você compra o mais caro, que vai ter mais espaço, ou você compra o mais barato e aí com o tempo você não consegue mais usar porque você não tem como aumentar o espaço. Com esse modelo da Motorola você não tem esse problema. Se você precisar de mais espaço, você comprou hoje, tá, você não faz muita coisa, mas lá no futuro você vai fazer várias coisas, você pode colocar um cartãozinho e aumentar o espaço dele. Ele também é um modelo de smartphone que ele vem com 4.000 mAh de bateria, isso é muito legal. Com 4.000 mAh de bateria, você utilizando de uma maneira convencional, né, você vai conseguir chegar ali
manhã, à tarde e no início da noite, né, precisando colocar o smartphone para carregar, porque a bateria vai estar praticamente ali acabando. Isso é super tranquilo, né? Porque hoje em dia as marcas estão lançando smartphone com 3.000, 3.500, esse modelo já vem com 4.000. Até 5.000, 5.500 mAh é o que a média das marcas estão lançando aí os smartphones com as baterias. Quanto mais caro o smartphone é, mais bateria normalmente as marcas costumam colocar, a não ser que elas façam corte de custo nesse item, né? Mas é super tranquilo assim para você utilizar durante o dia. Cara, tranquilo, é um smartphone que se você começar o dia todo com essa bateria cheia, você com certeza ali vai conseguir entrar à noite ali, né? Quando você estiver perto de dormir ali com algum percentual de bateria, e aí sim você bota para carregar para o outro dia. Galera, fazendo um geralzão, não é à toa que esse smartphone é um sucesso dentro da categoria dele. Ele tem excelentes câmeras, né? Tanto na parte traseira como na frontal, a câmera de selfie. Dá para você fazer vídeos, reuniões online, super tranquilo. É um smartphone com boa bateria, uma estética muito bonita e principalmente uma marca confiável que é a Motorola. Se você já tem um smartphone da Motorola, com certeza você deve saber como é bom os aparelhos que a Motorola faz, né? Até por isso eu quis trazer esse vídeo aqui no canal, para vocês poderem conhecer um pouquinho mais. Então, aproveita para se inscrever aqui no canal, ativa o sininho, deixa o like. O link para conferir esse aparelho está aí na descrição. Eu sempre tento fazer uma pesquisa para achar os preços mais baratinhos do Brasil. Então, quem quiser, é só acessar os links aí na descrição. Aproveita lá para conferir ficha técnica, ver todos os detalhes, todas as informações. E depois volta aqui e compartilha com a gente tudo o que está achando aí sobre esse aparelho aqui nos comentários. Tá bom, gente? Muito obrigado. Deixa o like, que o like ajuda muito o canal, fortalece demais aí. É um segundo para vocês, mas ajuda muito aqui ao YouTube divulgar mais os vídeos aqui do canal. Se inscreva e compartilha também esse vídeo aqui nas suas redes sociais. Obrigado e até a próxima. Tchau, tchau.